Olá! Quatro palhaças rejeitadas em uma audição resolvem montar uma banda para homenagear grandes divas da música. Esse é o ponto de partida do espetáculo As Levianas, em Cabaré Vaudeville, atração pernambucana do Porto Alegre em Cena, que fica em cartaz até amanhã no Teatro do Sesc. E comigo estão, então, as quatro levianas, N, Juliana, Nara e Tâmara. Tudo bem? Tudo bom. Que legal poder receber vocês aqui na Estação Cultura para falar de um espetáculo que tem essa fronteira ali, né? E brincando com música e palhaços. N, como é que nasceu essa montagem? O Cabaré Vaudeville é o nosso segundo espetáculo. A gente se uniu para formar uma banda de palhaças, que é inédita. A gente cumpriu esse ineditismo no Brasil com a primeira banda de palhaças em 2010. E o Cabaré Vaudeville veio do desejo da gente pesquisar as divas da música que a gente admira. Então, cada uma foi em busca de pesquisar as divas que quer e queria cantar e representar em cena, brincar de ser aquela diva. Então, o Cabaré Vaudeville, sobretudo, é um desejo muito grande de cantar Edith Piaf, Ella Fitzgerald, Billie Holiday, La Loupe, entre outras. E trazer para o palco a nossa visão de palhaça, brincar com as divas. Pois é, Juliana. E que outras grandes divas aparecem nesse espetáculo? Dinah Washington, temos também a Dolores Duran, Nina Simone também aparece. E mais à frente a gente também tem a brasileiras, né? Tem Diana, que a gente também, que é uma diva. A gente tem do rock and roll, que é a Janis Joplin também. Então, vem realmente isso do desejo da gente, né? Pois é, como é que fica, então, esse momento em que uma palhaça interpreta uma grande diva? Tâmara. Ah, é muito bacana, porque a palhaça tentando ser a diva, né? É o grande barato do trabalho, porque a gente fez, as atrizes, nós fizemos um trabalho de mímese, né? Da artista. Só que a palhaça fazendo é completamente o oposto, né? E isso que é muito bacana, a lógica, né, de cada palhaça de interpretar uma diva, que é o grande negócio, assim. Música ao vivo? Música ao vivo. Somos mais atrizes do que musicistas, mas a gente procura executar bem. Cada uma aqui tem sua pesquisa com instrumentos, com brinquedos, com sons, né? A gente tem violão, guitarra, baixo, bateria, efeitos. E vocês mesmos aqui tocam? Sim. Tocamos e cantamos ao vivo. Eu toco bateria na banda. Uh-huh. A gente está vendo imagens do espetáculo agora. Esse espetáculo já é também o fruto dessa pesquisa do grupo, né? Que tem outros espetáculos que também são musicais com palhaços, né? Sim. Dentro do nosso repertório, com a banda de palhaços As Levianas, são três espetáculos. Dois para adultos e um para criança, que é As Levianinhas em Pocket Show, que é para crianças. Isso, que é justamente esse que está sendo passado agora. Esse é o Cabaré Vaudeville, que é o que está em cartaz aqui no Poa e Cena. E dentro da companhia Anime tem a banda As Levianas e nós temos outros produtos, oficinas, números também de dupla, solo. Uhum. Então é uma pesquisa da comicidade. Uhum. Isso. E a pesquisa de palhaço de vocês, né, do clown, vocês buscam elementos assim, qual é o referencial de vocês, assim, o palhaço brasileiro, outros palhaços? É um universo, né, da palhaçaria mesmo, então tem referências do país, tem referências internacionais, que todo mundo aqui estudou com mestres e mestras, mais universais mesmo, gente que está há muito tempo, há muitos anos, né? Eu tenho referências mais específicas de pesquisas que eu faço com música, né? As meninas têm uma outra referência grande porque trabalham nos hospitais, com os doutores da alegria. Vocês também trabalham com palhaços da alegria, com essa... Sim. A gente faz parte da ONG Doutores da Alegria, que trabalha com palhaços em hospitais há 20 anos, em São Paulo, no Recife há 10 anos. Então, nós três fazemos parte dos Doutores da Alegria, onde a gente pode estar em prática duas vezes por semana dentro dos hospitais. E uma vez por semana a gente tem treinamento, que é na sexta-feira. Então, nos Doutores da Alegria é uma oportunidade muito grande de estar em contato com a linguagem toda semana. Né? Já confere a gente a formação, né? O fato de a gente estar em prática com esse trabalho que é contínuo, sistemático, já deixa a gente com atividade na linguagem do palhaço, né?
E a partir dessa formação que a gente tem diante dos Doutores da Alegria, a gente traz isso para continuar com esse trabalho nas Levianas. Essa rede de Doutores da Alegria, ela tem em todo o país, né? É, inclusive aqui no interior do Rio Grande do Sul também, São Borja, eu sei que tem apenas em 4 cidades, Doutores da Alegria. E outros grupos que trabalham também, semelhantes, né? Sim, tem muitos. Né? Tem milhares no Brasil inteiro de grupos de palhaços. E na área da palhaçaria, né? Vocês também trocam com outros grupos brasileiros, internacionais? Fazem oficinas também? Sim, a gente... nós temos um festival chamado Palhaçaria, que é um festival internacional de palhaças mulheres. A gente fez a primeira edição ano passado. E a gente também trouxe artistas para darem oficinas também, né? Para outros grupos. Então, é um grande ponto de encontro para os artistas se comunicarem, fazerem oficina, trocar contato. Mostrarem seus trabalhos. É um campo de intercâmbio, de troca. Pois é, eu não sei se a gente fala assim, mas o ator que veste, digamos, um palhaço, né? Cada palhaço tem uma característica, né? E ela é encontrada, me parece, com relação à sua própria personalidade, sim, né? Questões que estão ali latentes ou, às vezes, silenciadas. Isso, né? Sim, vamos falar, então, do palhaço de cada um, o teu, ele. Como é que se chama e qual é a característica dela? Eu me chamo Mary Ann. Sou uma palhaça mais branca, a característica de branca, né? Que é mais comanda do que é comandado, é o palhaço mais inteligente, mais arrumado, mais elegante. Embora, dentro do universo também, a gente trabalha pelo campo do Augusto também. Então, tanto eu sou branca, quanto eu erro demais, né? Quanto eu me atrapalho. E você, Juliana? Eu também tenho... A gente tem essa semelhança. Eu sou mais branca, mas tenho minhas... augustices, né? A gente tem essa coisa de estar no lugar do ridículo também. Mas eu tenho esse lugar mais autoritária, mais implicante. Então, né? Vocês muito perfeitinha de tá querer. Tá sempre tudo. Em tensão em cena, né? As duas mandonas aí. A Nara? Bom, eu sou a Aurélia e sou augustona. Assim, eu sou boba, atrapalhada, atrapalho elas bastante e me atrapalho, erro. Mas tem momentos também, porque isso está em equilíbrio também, né, toda a gente. O que sai mais é a bobice, né? E você, Tamara? Eu sou também, caminho mais para o caminho do Augusto, né? Sou mais uma palhaça mais tramp, tanto em vestes também. E não sou muito inteligente também. Sou mais doce, tenho mais características do palhaço Augusto mesmo. Tem um documentário super bacana do Fellini, né, que chama E-Clown, né? Sim, todo mundo tem que assistir referência. Tem até cenas do YouTube aí, quem quiser procurar, né? Sim. Bom, o espetáculo As Levianas em Cabaré, Vaudeville, acontece hoje, amanhã, às 7 horas da noite, no Teatro do Sesc, na Avenida Alberto Bins, 665. Obrigado pela participação. Obrigada. Apareçam lá. Acessem o nosso Facebook, As Levianas, e acompanhem nossa agenda também. Legal. Isso. Bem, na noite dessa segunda-feira, foi conhecido o vencedor da edição 2013 do Festival da Canção Francesa. Ele vai ser o representante do Rio Grande do Sul na final nacional do festival, que acontece ainda este mês. Há 5 anos, a Aliança Francesa realiza no Brasil um festival que revela jovens cantores e valoriza a música da França. Os primeiros colocados em 8 etapas regionais participam da grande final em Brasília. No ano passado, a vencedora saiu aqui de Porto Alegre, deste palco. Ano passado foi todo aquele nervosismo, né? Primeira vez que eu participo do festival. E lembro que os candidatos eram grandes cantores, a concorrência naquele ano foi muito forte. Acredito que esse ano, pelo que eu ouvi, também temos grandes talentos a serem revelados aqui. Com o contato com a música francesa, eu ampliei ainda mais o meu leque de canções, assim, de repertório, saindo um pouco daquela questão da academia e voltando mais para o popular, conheci as cantoras da nova geração. Então, está sendo uma experiência incrível mesmo, muito enriquecedora no idioma francês, que agora estou estudando também. O prêmio conquistado por Evelyn Costa valeu uma viagem à França.
certamente reste ça, je fais semblant de croire. É aquela coisa intensa, né? Tu quer ir conhecer todos os museus, as obras de arte, visitar cada lugar, cada ponto turístico específico, assim, tu sabe, a Torre Eiffel, subir a Torre Eiffel, enfim, é bem aquela coisa de turista mesmo. Então, a parte de shows, de apresentações, eu assisti um concerto, sim, da Rádio França, a Orquestra Rádio França, e... Mas, enfim, eu queria ter feito muita coisa, fiquei uma semana lá, então, para conhecer tudo é realmente um tempo muito corrido, assim. Neste ano, o Corpo de Jurados contou com a vencedora da etapa regional de 2010, Luana Pacheco. Hoje eu teria uma maior critério, tipo, mais critérios de avaliação, assim, uma coisa mais consistente do que antes, até porque eu me formei em música, né, então, e licenciatura em música, então a gente está sempre, na faculdade, estava sempre discutindo como avaliar a performance de alguém, tu não pode só dizer, ah, é bonito ou feio, né, tu tem que saber por que é bonito, por que tu achou feio, o que que teve nessa performance, né, então eu acho que tem que ser bem criterioso, assim, não pode só, ah, bonito ou feio, né, ainda mais porque a gente está aqui julgando as pessoas, certo, né, o termo seria esse mesmo. Estamos julgando a performance de alguém e esse alguém está concorrendo a um prêmio. Então, a gente está brincando com o sonho de alguém também, né? Tem uma super expectativa em jogo. Eu sei porque eu já estive aqui como concorrente, né? Como candidata, digamos assim. Então, tem que ter muito cuidado e avaliar com muita atenção, assim, todos os detalhes. Mais de 30 candidatos se inscreveram este ano, dos quais apenas 10 cantaram no Teatro Dante Barone da Assembleia Legislativa. E o vencedor foi Philip França Philipsen, que interpretou a canção dançante El Medi, de Mika, numa versão para voz e acordeon. Em segundo e terceiro lugares ficaram as cantoras Marina Mazzini e Ariane Vink. Et comme les autres garçons, va taper dans un ballon, tu deviendras populaire. Elle me dit, tu deviendras milliardaire, t'auras de quoi être fière, ne finis pas comme ton père. Elle me dit, ne t'enverras pas dans ta chambre, vas-y, souffle-toi et danse, moi c'est quoi ton problème. Elle me dit, oui, un jour tu me tueras, et c'est quand elle me dit ça, qu'elle me dit un truc que j'aime. E daqui a pouco, depois do intervalo, o vencedor Philipe Philipsen vai estar aqui ao vivo e cantar no Estação Cultura. Mas antes, vamos falar do documentário Clube, resultado de 5 anos de pesquisa. A produção retrata 11 personagens frequentadores do Clube do Choro de Porto Alegre. O filme tem pré-estreia amanhã na Sala Paulo Amorim, da Casa de Cultura Mar Quintana. E eu converso agora com as diretoras Ana Mendes e Natália Chaves Bandeira. Tudo bem? Tudo bem. Deve ser realmente uma grande felicidade colocar o filme na roda, né, depois de tanto trabalho. Sim, a gente está bem feliz, um momento bem importante de parir, né, o filho, como a gente tem dito, uma gestação que durou mais de 9 meses. Uhum. Na verdade, o projeto do filme, do documentário, tem 2 anos, assim, que a gente está produzindo. E 5 anos é o nosso projeto, assim, desde... De vocês trabalhando juntas, né? Não, a convivência com, no Clube, não, do, no Choro, Clube do Choro. Com, mesmo. Eu sou fotógrafa e a Nath desenha, e a gente escolheu o Clube do Choro para fazer um trabalho de fotografia e desenho em 2008. E aí, depois desse projeto, surgiu a ideia de fazer o documentário, e aí... E aí começa todo o projeto, buscar captação de verbas, participar de projetos de apoio à cultura, né? E esse filme, que olhar vocês procuraram dar, então, sobre o Clube do Choro? Porque é um trabalho musical, né? Então, você poderia trabalhar uma perspectiva histórica, enfim, né? Desse trabalho. E vocês escolheram alguns personagens. Na verdade, o olhar, assim, dá para dizer que é o nosso olhar de frequentadoras também do Clube do Choro, assim. Como a gente não é da música, a gente aborda a música de uma maneira mais, não sei. É, porque na verdade a música, ela faz parte da vida das pessoas, né? Então, assim, a gente
frequentando o Clube do Choro, conversando com as pessoas, tomando cerveja com elas, porque era isso que a gente fazia, né, no período em que a gente ainda estava fazendo uma pesquisa fotográfica e de desenho. A gente foi ouvindo histórias de vida e essas histórias de vida são permeadas pela música. Então, eu acho que a música no filme, ela está na vida das pessoas, dos personagens. A gente vai assistir um trechinho agora do documentário para curtir então um pouco do clube. Povo brasileiro, sabe? Eu já estava parado, já estava sem conjunto, sem atividade musical. Aí eu vi falar no Clube do Choro, no Glória Tênis Clube. Lógico, imediatamente eu parti para lá, né? Ah, Clube do Choro, era louco. Acho que o choro tem tudo a ver com o Brasil. Né? A música é raiz. O que é o jazz para os americanos é o choro para o Brasil. Funciona como uma família. É, uma família, o Clube do Choro é uma família muito grande, todos se dão muito bem. O Clube do Choro está aí porque tem esses músicos que se entregaram para o Clube do Choro, o Cebolinha, o Sampaio, a Dona Miriam, o Runi. Quem não curte uma boa noite, uma boa festa, uma boa companhia, não viveu, não fez nada. As pessoas são abertas à noite, elas não têm medo de falar, elas não têm medo de caminhar, elas contam histórias íntimas, elas desabafam alegrias, tristezas, elas cantam. O que que muda nas quinta-feiras quando tu vem pro Choro? O que que muda? É. Muda tudo. Eu gosto de ir pro Clube do Choro porque sou bem tratado, porque estou saindo fora do meu barraco, eu sou um homem sozinho, então eu saio para a rua para desaparecer um pouco e fazer o que eu gosto, fazer que é cantar. O que eu fiz ontem à noite? Ah, que vocês são indiscretos. Ah! Que bacana. Vocês gravaram só com os integrantes, músicos do Clube do Choro ou também com frequentadores? A gente, como frequentadoras, a gente gravou com vários frequentadores, que foi mais ou menos da onde partiu assim, a ideia do documentário, nas conversas com eles e com os músicos, né? É, na verdade, os frequentadores, eles têm a mesma importância, né? Dos músicos ali na composição daquele cenário ali do Clube do Choro. Porque ali vocês gravaram no Clube Ipiranga, né? Que fica ali na Princesa Isabel, perto da Stuttgart ali, né? Onde acontecia as reuniões do Clube do Choro, né? E hoje eles estão aonde? Eles estão na João Alfredo. Na Cidade Baixa, então. Na Cidade Baixa, é. Chama Prato do Dia, né? O nome do... Faz um mês, mais ou menos, que eles mudaram para lá. E vocês também foram às casas das pessoas, né? Porque também tinha essa ideia de mostrar as pessoas fora do clube, né? Imagino. A gente visitou as pessoas nas casas delas para contar um pouco do contexto mesmo de vida, assim, né? É porque muita gente ali tem uma história de música bem antiga, assim, desde a juventude. Então... estar no Clube do Choro é resultado de uma vida de envolvimento com a música, assim. E aí a gente quis dar uma mergulhada mais a fundo em algumas figuras, assim, da... Bom, legal. Clube, então, o filme documentário vai ter uma pré-estreia amanhã, 8 horas da noite, na Sala Paulo Morim, lá na Casa de Cultura Mari Quintana. Obrigadão. Pessoal, pela participação aqui, já tem um projeto novo também aí, né, na manga. Tem um projeto novo na estrada. Na verdade, eu e a Nath, a gente nem é do cinema, assim, o cinema está nos recebendo de braços abertos. Ano que vem a gente vai rodar Negalu, um filme curta-metragem. Outro documentário. Um documentário sobre a Negalu, figuraça aí que viveu Porto Alegre até 2005. Tava por aí a Negona. Legal. Obrigadão. Obrigada. Bom, nós vamos fazer agora um breve intervalo e a seguir você confere as dicas da agenda e também o ganhador da etapa gaúcha do Festival da Canção Francesa, Felipe Philipsen. Nós já voltamos.
Confira agora as dicas da Agenda Cultural. Tiago João nasceu em 86. Ele nasceu no Hospital Psiquiátrico da Tamarineira, prematuro. É, o pai dele, alcoólatra, mas muito trabalhador, né? Tinha um carrinho que circulava pelos prédios de Boa Viagem, amolando faca e tesoura, essas coisas. Amanhã, na Casa de Cultura Mário Quintana, ocorre a abertura do projeto Horizonte à Venda, uma ocupação manifesto que propõe discutir novos olhares sobre a privatização e a cidade, a partir da interação com o público. Diversas atividades estão previstas até 29 de setembro, como projeções, exposições e performances, todas na cúpula do Jardim Lutzenberger. Entre as atrações do primeiro dia está a exibição do filme Menino Aranha, de Mariana Lacerda. Nós temos na pasta dele uma declaração do juiz. Ele deveria ter uns 8 anos, a primeira vez que ele foi levado ao juiz, quando ele já começava a escalar os prédios. E o juiz dava uma declaração que é incrível, dizia que ele não tinha uma normativa em que se enquadrasse o Menino Aranha. Então o Tiago foi encaminhado para um abrigo. Não foi um abrigo. Dentro da Mostra Regional do Porto Alegre em Cena, entra em cartaz amanhã e quinta-feira a peça Estremeço, de Camila Bauer. O espetáculo trata da visão fragmentada de um mestre de cerimônia sobre o mundo desumanizado, entre depoimentos e canções. Estremeço poderá ser visto no Teatro Renascença às 20 horas. Pode vir até aqui e dizer na minha cara que eu não tenho mais o direito de sonhar. Agora você já sabe a quem eu estou me referindo, não é? Eu ouvia sentar-se na minha poltrona ali, na minha frente. E o vencedor da etapa gaúcha do Festival da Canção Francesa, Felipe Philipsen, está aqui. Tudo bem? Parabéns, tudo bem, muito legal. Muito obrigado, muito obrigado. Então você deve ser especial porque você faz um trabalho, além de trabalhar como ator no Grupo Circo, você também faz um trabalho na rua, né? Sim. Levando a música para as pessoas do Brinque da Redenção. Exatamente. Todos os domingos. Todo domingo. Como é que foi, então, participar do festival e agora essa repercussão com o primeiro lugar? Foi muito legal o festival, ele é um evento divertidíssimo, tanto de estar lá atrás do palco quanto as pessoas na plateia, todo mundo se diverte muito. E dá um certo nervosismo, claro, cantar numa língua que tu não é fluente. Todo mundo estava comentando lá atrás, ai, tomara que não erre a letra, só espero não errar a letra. E são cantores maravilhosos e um evento fantástico e um prêmio agora que me deixou muito feliz, né? Quer dizer, uma viagem à França, né? Isso. Uma semana. Uma semana. Pela Aliança Francesa. Isso. E aí, quais são os projetos, então? Vamos lá. Pois é, eu pretendo levar a gaita para a Europa, com certeza. Eu morei um tempo em Nova York, comecei a tocar na rua lá e continuei tocando na rua em Porto Alegre. E agora vou tocar na rua em Paris, com certeza. Pois é, que música você escolheu para cantar no festival? Eu cantei El Medi, do Mika, que é um cantor que eu já gostava muito, cantando em inglês. E ele morou um tempo na França, quando eu era mais novo, e gravou algumas músicas em francês. E essa é a mais divertida de todas. E ela já fazia parte do teu repertório? Sim, Nova York. No Brasil ainda não tinha tocado ainda, porque não sei se a receptividade... Não sei, eu nunca tinha testado ainda, né? E agora, com certeza, eu vou tocar no Brick, com certeza. Essa música se tornou muito mais especial para mim depois de ontem. E tem uma coisa interessante, né? No caso desse festival, é que você também está tocando o acordeão, que é um instrumento tradicional da música francesa. Exatamente, né? Isso, nossa, antes do festival ocorreu uma possibilidade de eu não poder usar a gaita e eu pensei, nossa, a minha participação no festival, nossa, eu queria muito usar a gaita justamente por esse tom francês que ela tem. E foi muito legal poder usar a gaita. Nossa. Bom, projetos aí. Continuando o Grupo Circo. Sim, o Sobrado e o Incidente. Né? O Sobrado e o Incidente com a direção de Enes Marocco. Depois, na música? Na música, eu vou continuar tocando gaita, com certeza. E, olha, tenho feito shows agora, uma coisa que eu não fazia antes. Comecei a tocar na rua e agora tenho shows para fazer. As pessoas me contratam para fazer shows. A minha página no Facebook está bombando, está muito legal. E o legal é que o público no BRIC grava, tira fotos e o público mesmo divulga. Isso é muito legal. Eu acredito muito nesse crowdsourcing, né? O público que
que difunde mesmo o artista que gosta. Isso é o que eu mais gosto na arte de rua. E agora tem a final nacional, né? Exatamente. Vai, quando é que vai acontecer? Dia 25 de setembro, em Brasília. 25 de setembro, em Brasília. Então já está preparando a mala, né? Com certeza. Tá. Felipe, muito obrigado pela participação. Parabéns, né? Então... Obrigado. Muito obrigado. Bom, e a gente encerra o programa de hoje, é claro, com Felipe. Felipe, sim. Ela me diz. Obrigado. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Hey! Elle me dit, écris une chanson contente, pas une chanson déprimante, une chanson que tout le monde aime. Elle me dit, tu deviendras mille affaires, t'auras de quoi être fier, ne finis pas comme ton père. Elle me dit, ne t'enferme pas dans ta chambre, vas-y, secoue-toi et danse, dis-moi c'est quoi ton problème. Elle me dit, qu'est-ce que t'as l'air coincé, t'es défoncé au tequi, tu finiras comme ton frère. Elle me dit, c'est ta vie, fais ce que tu veux, tant pis, un jour tu comprendras, un jour tu t'en voudras. Elle me dit, t'es trop nu, sauf de ta bulle, tu fais n'importe quoi, on dirait que t'aimes ça. Pourquoi tu gâches ta vie? Danse, danse, danse. Pourquoi tu gâches ta vie? Danse, danse, danse. Elle me dit, fais comme les autres garçons, va taper dans un ballon, tu deviendras populaire. Elle me dit, qu'est-ce que tu veux sur internet? Ça va pas bien dans ta tête, regarde comme qui tu perds. Elle me dit, pourquoi tu te plains tout le temps? On dirait que tu t'as 8 ans, c'est pas comme ça que tu m'as plaire. Elle me dit, un jour je serai plus là. Et c'est quand elle me dit ça, qu'elle me dit un truc que j'aime. Elle me dit, c'est ta vie, fais ce que tu veux, tant pis. Un jour tu comprendras, un jour tu t'en voudras. Elle me dit, détourne, sauf de ta bulle, tu fais n'importe quoi. On dirait que t'aimes ça. Pourquoi tu gâches ta vie? Danse, danse, danse. Pourquoi tu gâches ta vie? Danse, danse, danse. Elle me dit danse.